feita no site Nazar. E essa aqui é o seguinte, aconteceu o seguinte, eu fiz a compra e o dono da loja, o Mahir, mandou um e-mail avisando que ele ia demorar um pouco para postar, que tinha muita encomenda para o Brasil. E assim que ele postasse, ele me enviaria o rastreamento. Passaram-se 10 dias, aí ele postou. A partir da data que ele postou a encomenda, foram 9 dias corridos para chegar aqui na minha casa. Foi muito rápido. Vamos lá. Declaração. Declarou como $40 e gift, passou liso pela receita, tá na mão. É uma compra pequena, aqui na verdade a caixa parece grande por causa que são 2 vasos. Vamos abrir ela aqui. Bastante pipoca. Um prato Oxide Black aqui, que eu catei pro meu quad metal. Um vaso sino vermelho. Ó, bem embaladinho, tá inteirinho, aparenta estar, né? Vermelho lisinho. Pedi esse vaso para colocar no meu tensar. Aqui são os carvões de coco aqui que pedi pro Douglas, o meu pack aqui, para ele experimentar o carvão da razão. Tem até alguns quebrados aqui, ó. Umas piteiras long, essas aqui são as curtas, acho que se não é, são as curtas. Dois saquinhos de ball, de plástico, por ball. Tem um chaveirinho aqui de brinde. 2 ponteirinhas Oxide também, da KM. Pedi uma pra mim e outra pro Douglas. E aqui estão as 2 longas, ó. Também da linha Oxide. Ó. E aqui uma Jumbo Vase.
inteirinha, perfeitinha. Não tem mais nada. A compra pequena foi para experimentar o site. Está aprovado. Paguei o cartão de crédito internacional, foi fácil, não pedi o cadastro, nada foi só fazer o cadastro no site mesmo e recebi tudo direitinho, muito comunicativo. Tá de parabéns, quem quiser comprar lá na NASA pode comprar, confiança. Sem problema, veio tudo direitinho. Tá bom? Um abraço para vocês, até a próxima review.